Hoje nós vamos testar o microfone K669D e também a interface AmpliGame SC3. Uma excelente combinação custo-benefício para quem deseja, principalmente, aí fazer podcast, gaming, streaming, né? de maneira geral. Também para quem deseja criar conteúdos. Então você quer fazer o seu vídeo, seus vídeos no YouTube. A gente vai testar tudo isso aqui. Eu vou te mostrar se realmente vale a pena. Mas eu já posso te dizer que, em questão de valores. Por menos de 500 reais você consegue essa combinação aqui até o momento. Né? Eu não sei quando você está assistindo esse vídeo, mas tem, uma, tem um custo-benefício. De qualquer forma, ele sempre vai ser mais barato do que os outros que você tem aí no mercado. A gente vai testar aqui para ver se realmente vale a pena e se esses dois equipamentos funcionam bem juntos e se eles são os melhores equipamentos aí para você. A gente vai fazer, é claro, aqui o unboxing primeiro. Então vamos lá, é tudo direto aqui, vamos direto para o direto unboxing do microfone, esse menorzinho aqui é o microfone, deixa eu botar aqui, então vamos lá, eu não vi ainda, não fiz nada, você vê que tá tudo lacrado aqui, então vamos abrir juntos, vocês vão cortar a mão aqui, <laughs> vamos lá, ó, bem, é, relativamente bem embalado, né, deixa eu botar mais para cá pra gente ver, tirando aqui com plástico bolha, bem colado aqui, ó, plástico bolha, não. Beleza, vamos jogar ele no chão. Deixa eu tirar isso aqui. Então vamos lá. Beleza. Tirei do plástico, tá? é bem pesadinho. Não veio aparentemente nenhuma avaria. A caixa, pelo menos em si. Nada vem lacrado, tá? Então, não espere vir lacre, não, não, não tem nenhum lacre. Então é só abrir aqui direto, a caixa normal, que você vê, ó, microfone da Fifine, K669D, tá? É... Stand-by Metal, tá? Design, Clear and Full Voice, deixa eu ver mais o que tem aqui, nada dizendo aqui do lado, tá? Aqui vem dizendo que é o cardioide, né? Padrão cardioide. aqui ó, deixa eu botar aqui a gente ver, padrão uh, cardioide, dinâmico, né? Padrão Cardioid XLR, tá? Ele não tem USB. Então vamos abrir aqui, vamos ver o que vem na caixa. É, tá, vem só esses folhetinhos. O um manual, tá? Nada demais no manual. Acho que o principal aqui que eu vi aqui, o principal, é isso aqui, ó, na minha opinião, onde é que você fala no microfone? Você fala na ponta aqui do microfone, tá? Não aqui. Eu vi uma review que o, que o rapaz ficava falando no corpo do microfone aqui do lado, assim, ele falava exatamente do lado, assim, do microfone. Então, não faz muito sentido. Não é engraçado que ele tinha mostrado o manual, né? Ele tinha mostrado o manual ele tinha visto. E aí acho que ele se distraiu, não sei. Mas Vamos lá, tira essa proteção aqui. Vamos ver aqui primeiro esse, há ah, um tripé que provavelmente eu nunca vou usar. É de metal, tá? Bem pesado o tripé. É um tripé básico, tá? Mas bem pesadinho, tudo. Feito de metal, tá legal? Vou botar aqui do lado. E é isso. Não vem nenhum cabo, nem nada. E aí já vem o microfone. Bem bonito, bem compacto. Caramba! Aí! Ó, é porque não dá para você. sim, é o tamanho praticamente da palma da minha mão, assim. Aqui. É bem compacto. Bem compacto mesmo, é bem pequeno. É só você, só você vendo, tá? Só você vendo. Isso aqui abre, essa cápsula aqui abre, Não, aparentemente não. Mas é extremamente compacto o microfone. Deixa eu botar essa caixa para lá, para para lá. Vou jogar tudo no chão ali, depois a gente abre. Beleza. Aqui, o microfone, nada demais, um, um preto fosco aqui, mas é um microfone extremamente aqui, ele já vem. Uh com a base dele conectada, mas você pode tirar e, sei lá, sei se você quer fazer isso aqui também, mas você quer tirar, mas ó, aí ele sai, é aqui você vê que ele é realmente bem pequeno, tá? Bem pequeno mesmo. É porque eu não vou pegar ali o outro, depois eu vou mostrar para você, um comparando com o outro, que agora eu estou fazendo um unboxing, mas eu vou mostrar com, por exemplo, o A9 da Fifine. Acho que dá dois deles desse aqui, o A9. Ó, oh, bem construído, todo de metal, muito bonito, assim, bem minimalista. E se eu estivesse fazendo um. montando um podcast e precisasse de mais microfones, certamente eu compraria mais dele aqui, tá? Certamente. É porque, primeiro, por causa do valor, que é menos de 200 reais. Segundo, nesse, até esse momento, né? E segundo, porque é muito bonito é muito bonito vai ficar bem na, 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 na câmera Deixa eu botar aqui assim ó. fica fica bem na câmera eu acho que a única coisa que eu teria que botar nele aqui é uma espuma eu vou testar depois com uma espuma ver se cabe se a espuma que eu tenho aqui não couber depois eu vou comprar uma outra porque eu acho que ele fica bem melhor aí com uma, com uma espuma mas é um microfone é, compacto você vê que aqui ó a entrada aqui três quartos e três é, oitavos e cinco oitavos então não precisa de adaptador Bem legal. Então, não, não sei por que essas empresas que, que vendem microfone por quase mil reais, ainda você tem que comprar um adaptador. Não sei por que. É, a gente sabe o porquê, né? Mas, ó. Gostei, hein? fine tá de parabéns. Vamos ver se o som é tão bom quanto o que eu tô vendo aqui. Beleza. Microfone visto. Vamos fazer agora um unboxing da interface. Joguei ela no chão aqui. Vamos lá. Tudo aqui tudo é tudo direto, tudo é direto, vamos lá. Deixa eu abrir aqui. Beleza. Eu tenho que aprender as funções dela toda, eu já vi alguns vídeos, alguns reviews. Mas aí é só quando a gente tem ela na mão, né? Que a gente. Mas você vai ver uma review aqui honesta, tá? Porque eu acho que algumas pessoas acabaram escondendo algumas coisas aí. Não sei se estavam sendo patrocinados pela Fifine. Não sei porque eles receberam da Fifine o produto e ficaram. Assim, eu vou testar tudo e eu vou te falar, não vou te esconder nada, tá? Então olha só. Aqui tem o nosso mixer, né? A nossa interface, bem bonita também, a, pelo menos a caixa. <laughs> aqui a gente tem. Deixa eu botar aqui assim pra gente ver. Ah. Então, efeitos customizáveis, o que, que é isso aqui? Audio reverberation. Então, um reverbio áudio com reverbio é... Customize sound effect, então, já falei. E wider, que? Wider compatibility. Ah, tá, compatibilidade. É, então, uma ampla comp compatibilidade. É... Aqui está mostrando computador e celular. Então, você pode ligar ele também no, no celular. Tá? Aqui dizendo algumas coisas na caixa, mas vamos abrir logo, não ficar lendo caixa, não, que a gente quer ver o que tem dentro. Então vamos lá. Abrindo aqui, de novo vem esse folhetinho da Fifine, que eu não quero isso. Aqui você tem o um manual, ó, bem legal. Esse manual aqui ele é bem mais completo, ó. Eu não sei se eu vou ter que fazer uma atualização de firmware, depois eu vou ver isso, porque tiveram algumas pessoas que tiveram problemas e precisaram fazer a atualização de firmware, eu vou dar uma pesquisada tá é, antes mesmo de testar ela na, na prática aqui então vou dar uma pesquisada nessa parte de atualização de firmware então aqui vê, você tem um cabo deixa, deixa eu botar isso vou botar aqui. um cabo é, USB-C USB-C com adaptador para USB-A é, bem grosso o cabo tá Okay, você vê que é um adaptador, então USB-C, um USB-C, um USB então se você quiser ligar ele direto no celular, você consegue tranquilamente, tá? vou botar aqui, beleza, a proteção não é dourado, né, não é folheado, mas aparece, aparenta ter uma boa qualidade, não é o cabo da Meiono, né, mas vamos lá, né, Wi-Fi então, de... até o momento tá de parabéns aí, vamos lá, vem mais outro cabo aqui, né, ó, Cabo aí com três filamentos, dois filamentos aqui e esse com três, né? Esqueci o nome, TTR, sei lá. Mas é para conectar aqui atrás e aí você conecta no seu celular, por exemplo. Eu tenho alguns outros cabos aqui especiais que dá para conectar é, melhor o celular, mas depois eu vou ver tudo isso aqui certinho, tá? Então, esse é outro cabo que vem e aqui você tem a interface. Vamos lá, vamos tirar essa caixa daqui toda acolchoada, a caixa ó, bem, tão bem protegido o produto vem, então tranquilo. Então não é desculpa aí para as outras empresas também para não trazer, não colocar os produtos bem protegidos dentro da dentro da caixa, porque esse aqui é um produto relativamente barato. É plástico, tá? Uma entrada aqui atrás, é XLR. Deixa eu botar mais aqui. é uma entrada aqui XLR. Também combo, tá? Que você pode colocar também P10. Aqui você tem uma chavinha para colocar dinâmico, microfone dinâmico ou condensador. Aqui você tem. Eu estou olhando de longe, tá? Headset. Se você quiser colocar um fone com microfone, então ele também aceita, tá? Então você vai colocar um fone com microfone aqui. É, entrada de linha. Então você quiser colocar o seu celular, ele não tem Bluetooth, mas aí ele tem entrada de linha. Aí você vai conectar aqui e vai conectar o seu computador, o seu celular e aí o áudio do seu celular vai, vai para aqui para a parte de linha 1. Tá? Aqui o, o fone de ouvido e aqui o linha saída de linha, tá? Então aqui a saída é, do áudio todo vai sair aqui também. É, e aqui o ATG tá para PC e celular, ou seja, uma entrada USB C, tá legal? Basicamente aqui os botões emborrachados. Tem uma. Ó. Tem boa resistência, parecem parece ser de qualidade, tá? Aqui. O deslizamento. Ó. É bem, bem legal esse deslizamento, deslizamento aqui. Parece. Parece também ser de boa qualidade. É. Isso. Engraçado, parece que você vai subindo, ele vai ficando mais mais tipo mais apertado e fica mais fixo entendeu E aí conforme você vai descendo ele vai ficando mais leve aí entendeu então aqui é mais fácil de você mexer aqui já fica um pouquinho mais difícil você mexer bem interessante isso e, aqui você tem o botão de para ligar os LEDs né aqui o botão 48 volts Deixa eu botar aqui para você ver vou botar assim ah, aqui 48 volts Aqui é o Auto Tune, tá? Aqui são os botões de customização para você colocar tipo um áudio de alguma coisa. Ah, aqui é o botão da luz para você trocar os LEDs ou desligá-la. E aqui o Voice Changer, que é o para trocar a sua voz. E aí você tem as opções aqui, que é o que, que é adulto, é homem, mulher, robô, monstro, baby. E Elder que é velho. Então aqui você tem todas essas opções. Cada vez que você vai apertando ele vai trocando aqui para cada uma delas. Aqui também cada vez que você vai apertando ele vai trocando para você ver, decidir aqui qual a afinação, que é só é, dó, ré, mi, Sol, só que seja, tá? É... E aí todos eles que esse, esses botões aqui é só você segurar para desligar, tá? Se aperta, liga e tal. Se segura ele volta ao normal. Então, basicamente é isso que vem na caixa, tá legal? Então, esses dois fios aqui. E no microfone da Fifine. Você vê que aqui o microfone é quase praticamente não tá mais negócio. Ninguém? Ninguém? Então, essa é a combinação que a gente vai testar. Essa é a combinação que tem um excelente custo-benefício e pode te ajudar aí com podcast, transmissão ao vivo, criação de conteúdo e por aí vai promete muito por um custo bem baixo mesmo, tá legal? É isso que a gente vai testar aí e eu vou dizer para você, como sempre, eu vou dizer para você se realmente vale a pena ou não, beleza? Vamos lá para os testes. Vamos lá, esse agora é o áudio do microfone da Fifine, o K669D. Juntamente aqui com a interface, o mixer da Fifine, também o AmpliGame sc 3. Vamos lá. Primeiro, então eu vou, enquanto eu vou falando, você vai ouvindo aí o áudio do microfone. Vamos primeiro aqui falar da interface, tá legal? Lembrando que eu estou usando o microfone aqui e ele está ligado no OBS e não tá. Só está com um filtro que é o supressor de ruído. Só está com esse filtro ligado, tá legal? Nenhum outro. É, eu vou falar mais sobre o microfone daqui a pouco, mas vamos primeiro aqui sobre a interface. Aqui você vê que essa luzinha está acesa e ela está com. Tá, branca, vamos dizer assim, as outras todas estão coloridas, isso quer dizer que o monitoramento tá ligado. Eu tô me ouvindo. Eu não gosto, eu vou falar assim, um dos, dos pontos que eu não gostei dessa in... dessa interface aqui, que é o monitoramento. O monitoramento não é tempo real, real. À, às vezes parece que é, às vezes parece que não é. Tipo, que se você falar bem alto e bem próximo do microfone e aumentar o volume aqui, aí fica parecendo que é tempo real, mas se baixar um pouquinho já fica Sei lá, como se tivesse um pouco de delay. Ele é um monitoramento assim igual ao do Wave One, da Elgato. Então não é assim zero, zero, zero de latência. É perto de zero, mas não é zero de latência. É, eu que gosto muito de monitoramento e preciso do monitoramento, até para fazer algumas atividades aqui, não sou muito fã, tá? Não, não sou muito fã desse monitoramento dessa placa aqui. Mas é melhor do que a do Blue Yet. E é igual a do Wave One. Sim, é, é tolerável. Não é o ideal, mas é tolerável. Não chega nem perto assim da Depusheng, por exemplo, a interface Depusheng, que tem realmente zero de latência. Tá? Mas vamos lá. Aqui a gente tem o botão que troca as luzes. Eu, eu, vou, eu vou ver se eu consigo colocar ela na outra câmera. Nessa daqui. Aqui está aqui aparecendo melhor. Por causa da iluminação. Aqui, deixa eu botar aqui, ó. Trocando, ó. Eu só vou alternando as cores, tá? Então vou botar de volta aqui para a gente ver. Vermelhinho. Tá tudo vermelho. É um vermelho bem forte, tá? Apesar da minha câmera não estar tá aparecendo, tá forte. Mas é um vermelho bem forte. Agora um laranja. Um verde. Um verde mais escuro. Um azul. Um, azu, um azul mais escuro, quase chegando a roxo. Acho que é rosa esse aqui. E aqui um RGB. É o que eu mais gostei, que é o misturadão. Deixa eu mostrar nessa câmera aqui para você ver. É o misturado, tá vendo? Deixa eu botar assim. É, não, misturado. E aqui embaixo. Olha que legal, aqui embaixo eu nem sabia. Aqui embaixo tem uma luzinha também, ó. Não. Assim. Eu não tinha nem percebido, tá? Se eu não tivesse levantado ele, não tinha nem percebido, assim. Então quando você coloca ele na mesa, não dá nem pra ver, não, tá? Mas um detalhezinho a mais que eu nem sabia que tinha. Então, e se você quiser desligar direto as luzes, você segura. Aí ele desliga. Vendo? Eu vou ligar de novo aqui. Só apertar. Beleza. Aqui é o 48 volts do Phantom Power. É, ele não está ligado porque eu não preciso, eu estou usando um microfone dinâmico. Esse da Fifine é um microfone dinâmico. Aqui é o Auto-Tune, tá? Para poder acertar a sua voz. Conforme você vai cantando, então, quando você cantar, aí você decide aqui, você vê qual é o tom daquela música, aí você escolhe, vamos testar um aqui rapidinho. Aí você vê que aqui, ó, aí ele já foi para uma. Tá em inglês, tá? E aí você vê que ele já foi para uma nota musical, que daqui eu não consigo enxergar direito o que é. Mas aí, se você for cantar, ele vai alterando um pouquinho a sua voz. Aí ele vai alterando. Aí vai alterando. Ó. Ele vai tentando acertar para aquele tom. Eu vou desligar aqui que é um troço simples para você desligar, só segurar, tá? Se você for apertando ele vai trocando. Voltou, normal, beleza? Aqui é o que modifica a voz, tá legal? Então aqui você tem são seis exemplos de vozes aqui. Isso é masculino, feminino, é robô, monstro, bebê e velho. <coughs> Vamos testar aqui rapidinho. Vou botar mais pra cá, mas Já vou apertando, ó. Acendeu agora o masculino. Então, é claro que vai dar um delay. Eu tô me ouvindo aqui, é claro que vai dar um delay. Pelo menos pra mim. Porque quando você adiciona efeito, é normal. É feminino. Então isso é em teoria pra ser uma mulher. Mas como a minha voz já é grossa, então vai ser uma mulher bem estranha. Aqui. Aqui. Aqui é o bebê. O bebê não fala, mas na pra Fine, o bebê fala assim. E aqui é o velho. E. Uh, não, não sei. Eu já sou velho, então. Sei lá. Não sei o que, que tá fazendo. Aí, se eu quiser desligar. Pronto. Aí ele vai e volta ao normal. Tá legal? Aqui, como eu falei, os quatro faders é um para cada canal que a gente tem aqui. Então. Um vai ser o do microfone, que é esse aqui. Esse outro aqui vai ser o do linha 1, tá? É, linha 1, a entrada de linha. Então, se eu quiser conectar um celular para mandar áudio direto para cá, ele vai para cá direto aqui, ó, nessa entradinha aqui atrás. Deixa eu ver se eu consigo colocar aqui para você. Aqui. Vendo aqui, linha 1, que é a linha N. Estou se manda de falar linha 1, não sei porquê. Linha Line In, aqui vai entrar o áudio, tá? Aqui é o fone de ouvido, que tá conectado aqui comigo, tá? E aqui é o Line Out, ou seja, a saída da mesa, tá legal? O do, do mixer aqui. Então todo o áudio que vai saindo, e aqui já tá ligado no computador. Você pode ligar também no celular, é, mas aí se você for ligar no celular, sabe que vai consumir bastante bateria, né? Então você precisa de um hub aí. E aqui você tem. Como eu falei, a saída. E aqui, se você quiser, talvez, ligar um. Não sei, alguma parte de monitoramento, tipo umas caixinhas, não sei. Não sei, nessa, nessa parte aqui. Ou o, o, o ideal seria, talvez, para você, por exemplo, fazer uma transmissão ao vivo com o celular. E aí você conectar essa saída aqui no celular. Entendeu? É, ao invés de você conectar a placa direto no celular, o que, é que você faz? Você conecta essa saída aqui no celular. Então todo o áudio que estiver saindo daqui ele vai direto para o celular. É, você não vai conseguir ter áudio vindo do celular para ela, tá? porque aí já seria essa line in aqui, aqui é somente saída e aqui é de entrada. É, e eu acho que se você ligar via USB aqui, depois quando eu fizer o vídeo e cinco motivos para não comprar, eu já vou ter uma, uma, uma opinião é, bem mais formada e vou fazer um teste também com relação ao celular. Hoje eu não vou fazer teste ligando no celular, não, tá legal? Vamos botar aqui de volta. Deixa eu botar virado para você. Então, olha só. E como você sabe a questão do ganho e do volume? É, você tem essas luzinhas aqui em cima. Então, por exemplo, eu vou testar com esse último aqui. Que é a saída a linha de saída. Então, por exemplo, é, você vê que aqui são várias luzinhas. E aí eu vou ajustando assim, ó. Acendeu uma. Acendeu duas. Acendeu três. Quatro. Cinco. Então eu quero volume no nível cinco. Então tá lá no cinco. Beleza. Ficou lá. Tá lá no cinco. Aí se eu quiser aumentar, ó. Seis. Sete. Tá na laranjinha agora. Oito. Nove, que é o máximo. Que aí vai pro vermelho. Então você já sabe que tá no, tá no máximo. Tá? Mas quando você para sem assim, tira a mão, ele volta de novo. Ele apaga tudo. Tá? a não sei que você mexa nele de novo aí ele já vai ajustando aqui em cima e você sabe mais ou menos o nível tá mais ou menos mais ou menos o nível não é assim tão mas já é uma, um recurso visual que você tem para saber o nível da por exemplo do ganho do microfone principalmente tá legal porque aí você vai selecionar aqui o ganho do microfone e aí você vai saber certinho qual que tá e aí é só você realmente memorizar Tá? porque se encostar aqui ele vai sair. É, aqui eu falei de mutar o microfone, né? Se você apertar aqui, meu vi voltou. Aqui você consegue mutar também os outros canais, legal esses canais que eu acabei de mencionar. E os botões são bem firmes, tá? Bem resistentes. Os botões aqui de borrar, emborrachados também são bem, é, tem uma boa, assim, é, aparenta, não ser de boa qualidade. Mas, e aqui embaixo o que você tem? Você tem os quatro botões customizáveis. Então, por exemplo, se eu quiser jogar um áudio agora do meu computador para ele e gravar, tipo um trecho de uma música, ou alguém falando alguma coisa engraçada, sei lá, depende do que eu quiser colocar aqui, talvez uma intro, é, eu posso fazer isso. E como é que eu gravo? É só eu segurar, e aí ele vai ficar branco, e aí você grava, e aí é só tirar o dedo, tá legal? O que, que acontece? Eu acho que são 4 segundos, eu acho 4 ou 5 segundos, se eu não estou enganado. Tá legal? Mas não é. Eu não tenho tanta certeza com relação a esse tempo, não. Mas vamos, vamos testar agora aqui. Primeiro eu vou gravar a minha própria voz. Vou segurar. Aí vê, ó. Ele não, não gravou, porque eu tenho que ficar segurando, tá vendo? Ó, não gravou nada, porque eu tenho que ficar segurando. Então eu vou fazer o seguinte: ó, vamos lá. Tirei, gravou, tá? Eu vou apertar aqui, ó. Vai estar tá a minha gravação, ó. Deu lá? Eu não sei quanto tempo é de gravação. Vamos, vamos testar agora essa questão de tempo de gravação. Vamos lá. É, ah, e se eu quiser interromper, é só apertar em cima, ó. Apertei. Apertei de novo e parei. Interrompi, entendeu? Isso é bem legal também, Tem essa função. É, vamos testar agora o tempo aqui, ó.

14. Ué, gravou, hein? <laughs> eu não sei quanto tempo. Eu não sei quanto tempo. Mas você já viu que já é mais de 14 segundos, né? Então você já viu que pelo menos 14 segundos ele grava. Eu, eu não sei. Eu achava que eram 5 segundos somente, mas sei lá, será que são 20 segundos? Eu não sei. Então, quando você adquirir aí, você testa. Mas você já sabe que pelo menos mais de 10 segundos. Pelo menos eu testei 14 segundos aqui, foi os 14 segundos. Então, depois, quando eu fizer os cinco motivos para não comprar, eu já vou ter uma precisão melhor, porque eu recebi hoje, já estou mandando direto aqui, testando direto, tá legal? Então você tem esses quatro botões aqui customizáveis e, e aí você pode fazer tudo isso neles aqui. Você pode conectar o seu celular e aí jogar um áudio direto do celular para ele. Ou você pode ir diretamente do computador, se eu quiser tocar alguma coisa do computador agora aqui e apertar, o segurar o botão para gravar, ele vai gravar normalmente e vai ficar como um áudio meu aqui. Se eu quiser gravar um outro, é só fazer igual eu fiz ainda agora. Seguro e aí gravo por cima e apaga automaticamente o antigo. Legal? Então, isso aqui é a placa a interface da Fifine, a AmpliGame SC3. Não é uma interface recomendada para podcast em grupo. Por quê? Porque ela só tem, somente tem uma entrada de, é, de microfone. Então ela não tem outras entradas aqui para mais microfones. Então você não conseguiria, por exemplo, se você quer fazer um podcast no seu estúdio. E aí você quer ter mais de um convidado e tal. Na verdade, mais do que um, sendo você, já não dá. Então só dá para uma pessoa. Então, assim, é, eles, eles vendem isso aqui também como é uma, uma, um mixer para podcast. Até porque você pode colocar esses. Mas é mais para streaming, tá? É mais para streaming. Mas, assim, você pode fazer o seu podcast tranquilamente. É, desde que seja um podcast solo. Solo quando eu digo solo, somente você no seu escritório, no, na, no seu quarto, é, mas aí com convidados online. Convidados online aí vai funcionar tranquilamente, porque isso vai ser uma interface de áudio, você vai poder colocar os seus efeitos, colocar suas intros aqui e tal, tudo bonitinho sem problemas. É, mas saiba que junto assim com outras pessoas, fisicamente não dá, porque só tem uma entrada de microfone, tá? É, outra questão aqui também. Deixa eu ver. Não, basicamente era isso que eu queria falar. Eu falei do monitoramento, que não é simplesmente tempo real, assim, 000 de latência. É bem próximo disso, mas não é 000 de latência, mas é um, como eu falei, é feito de plástico, é um material leve, ela é emborrachada aqui embaixo, então ela não escorrega, ó. Você pode, você pode, isso é bem interessante, tá, ó. Eu não tô forçando para baixo, eu tô, tô forçando só para o lado. Ela não vai, ó. Ó. Tô dando porra. aqui, ó. Batendo. Olha lá, andou agora, mas você vê que ela não, não não escorrega, tá? Então isso é bem legal também na hora que você está fazendo é, o seu streaming, a sua live, gravando seus vídeos e por aí vai, tá? Uma, uma interface bem prática, é, pelo valor eu acho muito boa. não vi nenhum problema assim mais sério. Para mim a parte de monitoramento me incomoda um pouco, mas assim é um produto diferente de uma interface de áudio é, ela ela entrega um resultado de é, 16 16 bits dois canais no microfone dois canais 16 bits e 48 kHz. tá você tem a opção de colocar 44 100 ou 48 kHz. tá legal então você tem essa essas opções lá, Acho que é o sample, sample rate dela. Mas, assim, uma qualidade muito boa. Não, você não vai precisar mais do que isso para fazer coisas mais simples. Até porque, não. assim, comparado com uma interface, uma interface chega a 192 kHz e, e 24 bits. Mas, assim, eu nunca usei 192 kHz. E, e fica um áudio, assim, um arquivo bem pesado. É, o que a gente precisa mais é 48 mil mesmo, tá? 48K. 24 16 assim para gente não, não vai fazer tanta diferença não mas é claro que uma interface é, é mais um, é um é um, é um equipamento mais profissional para gravação tá e esse aqui ele tá mais voltado para galera assim é, que tá com um orçamento mais baixo mas se bem que a, a depo ela tem as interfaces com para assim de baixo orçamento né vamos dizer assim é, com excelente custo-benefício, entrega uma qualidade muito boa. É, no início do vídeo eu estava usando a interface do DepuShen com o um microfone condensador. Hoje eu não vou testar essa interface aqui com microfone condensador, mas não fica ligado aí, porque no, no próximo vídeo, é, os cinco motivos para não comprar, eu já vou ter testado tudo: condensador, é, celular, então a gente vai ter uma, uma visão bem mais ampla dessa interface aqui. Lembrando que se você quiser adquirir essa interface, ou até esse microfone aqui, você vê que se eu virar um pouquinho só ele já perde qualidade de som, porque é um microfone dinâmico. Vamos falar sobre o microfone agora. Mas se você quer adquirir é, esse kit, tá? Então, se, se você quiser adquirir tanto a interface quanto o microfone, é extremamente barato, na minha opinião, extremamente mesmo. Não fui taxado, então você provavelmente não vai ser taxado também. Você pode clicar no link aqui embaixo na descrição ou no primeiro comentário para poder adquirir. Adquirindo por esse link, você ajuda o canal e tira uma fatia pequena assim do AliExpress. Tá? Então, se você quer que o seu dinheiro vá todo para o AliExpress, compra lá direto, vai no site aliExpress.com e tal. Agora, se você quiser ajudar, não vai fazer diferença nenhuma para você, porque o valor é o mesmo. Só que no final vem um pouquinho de nada assim para mim e me ajuda a adquirir novos equipamentos para te ajudar aí a tomar uma, uma melhor decisão. Vamos lá, vamos falar agora sobre esse microfone aqui. É, eu queria muito usar ele com uma espuma. Vou ver se eu consigo achar uma espuma para ele mais para frente, porque a espuma que eu tenho aqui não dá nele, porque ele é, ele é mais fino, é um microfone bem compacto, ele é bem pequeno mesmo, assim, bem minimalista mesmo. Perfeito, na minha opinião, perfeito para podcast perfeito mesmo, visual, peso, e assim, ele é todo de metal, e ele é, tem uma construção bem robusta, e é bem bonito mesmo, bem bonito assim, esse preto mais, é, assim, quase chegando ao cinza, né, mas é, é bem bonito mesmo, parece que vai durar bastante só pela construção dele e o que ele entrega de resultado final também é muito bom para um microfone que custa menos de duzentos reais. Eu vou testar no futuro ele é, e o f é O mas a versão XLR somente, tá? Porque ele é XLR e eu vou testar a versão é, também XLR, porque está menos do, hoje está menos de cento Não sei quando você vai estar assistindo esse vídeo, mas menos de cento Então é outro microfone que também vale muito a pena. Mas sendo bem honesto esse aqui até o momento é um que assim, o microfone que está me impressionando muito muito mesmo e é o ideal para quem quer por exemplo você quer fazer um seu podcast e aí você quer ter convidados e aí quatro pessoas investe nesse aqui porque tá bem é bem barato mesmo é bem barato você vai ter um som de qualidade e a rejeição de ruído dele é muito muito boa Vamos testar isso agora. Ó. Falando do lado aqui, falando do lado do microfone, falando do lado do microfone, falando atrás do microfone, falando atrás do microfone, falando de novo aqui na frente do microfone. Lembrando que você tem que falar bem aqui em cima da cápsula e tem que falar perto dele para ter uma qualidade boa, tá legal? É, eu já acho que colocando uma espuma é, você até mantém, é mais fácil você manter a higiene do próprio do próprio equipamento, tá legal? É, vamos testar os explosivos. Papépi, popu. Pa, u popu popu popu. Você vê que eu, eu não tô novamente, eu não tô com nenhum é, limitador, eu, só, eu tô com, somente com um, um supressor de ruído ligado aqui no OBS, tá legal? É, então você tá ouvindo a qualidade dele. é um microfone na minha opinião assim muito bom, eu vou pegar uma espuma para poder usar ele aqui e eu vou ficar usando ele direto. Vou colocar ele ali na minha interface da DepoShang e vou ficar usando ele direto. E vou continuar testando também uh, o Ampli Game aqui da, da Fifine. Mas é, é isso, eu não tenho muito mais assim, o que falar sobre esse microfone. Por quê? Porque é, é, ele é isso, entendeu? Ele é isso. Se você quiser colocar alguma equalização, eu acho que nem precisa, sendo bem honesto, tá? Acho que nem precisa. Mas você pode colocar uma compressão, se quiser fazer uma equalização e tal. É, aí você faz para dar uma, uma melhorada, uma aperfeiçoada aí no som. É, mas o que ele já entrega aqui, puro assim, é, já é muito bom. Já é muito bom. E como eu falei, ele é bem minimalista. E é que por isso que não tem muito o que falar dele. Ele é só ele sim, ele tem. É, ele é bem pequeno, cara. É bem pequeno mesmo. Acho que esse negócio aqui não tem nem 10 centímetros, eu acho. Não sei, é bem pequeno ele. Pesado e um dos melhores microfones que eu já testei aqui, tá? É, principalmente pelo valor. É, esse é o kit da Fifine é o microfone K669D e o AmpliGamer SC3. Me diz aí o que, que você achou desses dois equipamentos. Você quer adquirir um deles ou os dois, o link está aqui embaixo na descrição. Vamos conversar. Coloca aí nos comentários a sua opinião sobre esse equipamento e se você vai adquirir e qual o intuito, para que, que você quer esse equipamento. Se tiver alguma dúvida eu, e eu puder te ajudar, eu vou te responder o mais rápido possível aqui no, nos comentários. Agora, se for. Dependendo da dúvida, se for algo assim. Envolvendo testes, eu vou ler a sua dúvida, vou testar, e aí, depois, num outro vídeo, nos cinco motivos para não comprar, eu vou cobrir essa, vou falar, né? Vou responder a sua dúvida, vou tirar a sua dúvida, vou responder a sua pergunta, caso eu não responda diretamente aqui nos comentários, tá legal? É isso, um abraço, fui, não esquece de curtir e de se inscrever no canal.